Que esse é o canal do Cantoche, vocês já sabem. O que vocês não sabem é que estamos com uma nova meta de bater 300 mil inscritos aqui no canal. Então, mano, deixa o seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho e aproveitem o vídeo. Valeu! Hoje vai ser, hein? Enquanto não começa o tanque, vamos acompanhando aqui, ó. Vamos acompanhar de semana passada. Bota cultural, ué, batalha do trap que você já vê. Bata ele, bata ele, bata ele, bata ele, bata ele. Rima de 3, 2, 1, rima! Seu pai gerou o pó do Salgueiro e nunca mais voltou. Ele sumiu. Seu pai gerou o pó do Salgueiro. Esse mano aqui, ele gasta muito, né? Aí é foda. Mano, o bagulho já começa assim, mano. Eu tô vendo que hoje eu vou ter que assistir o tanque chapado, não vai ter jeito, hein? Caralho, mano. Ô, oh, mano, eu não tô preparado não, mano. Acabei de comer muito. Bata ele! Rima de 3, 2, 1, seu pai gerou o pó do Salgueiro e nunca mais voltou. Ele sumiu. Seu pai gerou o pó do Salgueiro e nunca mais voltou. Ele vai pancar. Seu vai, vai pancar e vai te abandonar. Porque ele é verdadeiro. Seu pai gerou o pó do Salgueiro e nunca mais voltou. Mas é que eu moro na estrada da posse. Teu pai compra pó e cheira com você. Esse é o proceder do Varanvã, vamos trocar assim. Era um domingo de sol, teu pai saiu de manhã. Caralho, eu vou passar mal, mano. Eu acabei de comer muito, mano. Caralho. Ah, qual é? Era um domingo de sol, teu pai saiu de manhã. Um pó de 10 pro teu pai, um pó de 2 pra tua irmã. Falou pra duas crianças, falou pra não demorar. Não ia voltar pra casa, não ia parar de pancar. Avião sem brasa, você não tem casa e não tem nada pra comer. Tu fica no cantinho e dá seu furigue. Então tu vai se fuder. Deu mole pra caramba, tremendo vacilão. Teu pai duas horas acabou com... Deu mole pra caramba, tremendo vacilão. Teu pai duas horas acabou com o pó do feijão. Isso que é complicado. Caralho, o tanque assim, mano. Meu Deus do céu, essa é uma versão do tanque inimaginável. Inimaginável, mano. Qual é, pô? Ai, mano. Meu Deus do céu, que isso, pô. Olha isso, tô chorando, mano. Caralho, mano. Essa é uma versão do take muito boa, mano. Muito boa. Isso que é complicado, teu pai fica assim. De dia cheira pó, de noite vende aipim. Era só mais um Silva e esse é o pique. Sua mãe te abandonou numa cesta de piquenique. Vem. Era só mais um Silva aqui na disciplina. Você tava na sede e o cachorro mijou em cima. Mas era só mais um cria que a estrela não brilha. Teu pai pra comprar dois pó vendeu toda a tua mobília. É só tranquilão, teu pai chega duas horas assim com dois mau olhão. E se quiser falar de amor, fale com o Marcinho. Tormente dá o cu pra ganhar o dinheirinho. Sabe, meu parceiro, que eu vou no sapatinho. Você come viado e fala que joga no tigrinho. Eu meto com fogo.
entendi, é, tua tia sem força e sem talento. Tô fudendo ela e você percebendo. Como aquela cachorra safada, nela eu jogo meu leite na cara. Cê não pegou a visão? Tá ligado ao proceder? Vira o beat que no segundo round tem mais coisa pra eu falar pra você. Vem, caralho, vem, mano. Yeah, yeah. Oh, rapaziada, puta que pariu, mano. Puta que pariu, é muita criatividade pra gastação, pô. Ah, entendi, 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 mano. Muita criatividade pra gastação, mano. Mano do céu, se o tanque... Se o tanque hoje provavelmente vai ser assim, pelos nomes que eu vi ali. Ô, meu mano Darokin, obrigado pelo sub, meu cria. Caralho, rapaziada, eu juro que eu tô passando mal, mano. Acabei de comer muito, mano. Rima de 3, 2, 1... É maneiro gastar onda, geral sapadão de skunk. Sempre tô fazendo flow, é minha levada de arranque. Lá no Rio de Janeiro, eu não posso tá no junk. Mas hoje eu saí de longe e eu tô na final do tanque. Tô feliz pra caralho, porque eu vou seguindo. E na final do tanque eu amasso o pequenino. Que ele não tem punch, aqui eu não te julgo. Pequenino, teu talento é do tamanho do teu vulgo. Essa daí é clichê, meu mano, tu vai se fuder. Bagulho é doido, parceiro, cê sabe agora que eu vou aqui no proceder. Você tá na final do tanque, sabe que eu vou na batida. E seu pai internado no SUS, ele tá no final da vida. Então, meu mano, cala sua boca. O bagulho é doido, parceiro, cê sabe que a parada é louca. Porque você é muito feio e ainda parece um manico. Seu dente é pra cima e pra baixo, igual gráfico de batimento cardíaco. Batimento cardíaco, realmente dormente é feio. Mas só que a morte utiliza tua foto como tela de bloqueio. Esse cara é feio pra caralho, tua mãe nunca te deu o seio. E quando tu anda na rua, olha lá uma capivara do recreio. Ah, tá ligado, mano, essa é a proposta. Ah, a cap ela não liga, a vara ela gosta. Aí. Eu. Meu mano, tá ligado que eu vou fazendo aqui na moral. Seu barbeiro é malagueta, porque aí passaram a gilete do Rugal. A gilete do Rugal, de verdade, mano, eu tô no ataque. Quem me gastar, quem passou o pé do teu cabelo foi o corte do Yamazaki. Eu não tô entendendo, meu mano, tá ligado, não se esqueça. Esse cara tomou punchline em cabeça, é como meu vulga Vanessa. Ah, é o Yamazaki, tá ligado, mano, que eu não minto. Seu pai pensou que era o Yamazaki e bateu em você de cinto. Tá ligado? Esse é o freestyle. Meio dia seu pai te bate, sessão da tarde. Ele falou de pai porque o verso sai. De verdade esse cara é escroto. Teu pai é o Shin, fica bêbado no meio da rua e sai tampando na porrada com os outros. Esse cara vai perder no tanque. Cê perdeu para mim na final, segurou a bola preta do Shang. Nada a ver, meu mano, você sabe. Oi, que mano, eu vou improvisar. Aqui, não tá ao vivo ainda não. A gente tá assistindo a final de semana passada. Mano, seu pai dá ataque epilético e fala que tá dançando o passinho do Romano. Eu vou na fé, seu pai queria uma havaiana, foi pro Havaí e pisou em cima de uma mulher. Internacional, internacional, palmas e palmas e palmas. Parou aí para o bagulho aí, irmão. Aí, segura aí rapidinho, bicho, por favor. Vou nem perder tempo. Naquele naipão, na última da noite, vocês sabem como é que é. Liga o flash aí geral pra ficar bonitão, a gente passar aquela energia pros MCs aqui, ó. Uma das melhores da noite, sem neurose, pra acabar com a bateria, pra ninguém ter como ir embora de Uber. Todo respeito, rapaziada. Liga o flash aí, liga o flash aí. Sentir aquela energia nos MCs, ficar bonitão no vídeo lá. Vambora, vambora. Agora vai acontecer. Você que tá em casa, no conforto da sua casa, no TikTok aí, ó. Muito obrigado pela sua companhia. Isso é a Batalha do Tanque. Olha essa vai, final. Vai, joga o flash, joga o flash, joga o flash. Acima, isso. Flash normal, flash frontal. Xinga eles. Joga legal aí. Vamos, vamos, vamos. Puxa um grito aí, MZ. Oi, eu puxo contigo. Tem que ser o tradicional, pô. Falei, mano. É isso, obrigado, obrigado. Uma nova versão do aqui é o tradicional, passado, pô. Não ia ter como. Olha isso. Muitas luzes. Você é a cara de tá bonito, tá bonito, tá bonito. Maneiro, hein? Aham, no drill, não tem problema não. Vem. Roda cultural, batalha do tanque, o que você quer ver? Sangue! Roda cultural, é a batalha do tanque, o que você quer ver? Daqui a pouco começa o tanque. Roda cultural, batalha do tanque, o que você quer ver? 9 e 10, já tá pra começar. Roda cultural, é a batalha do tanque, o que você quer ver? Vem, uou!
Só falou do meu pai o dia inteiro sem enredo. Teu pai cheira mais pó do que o tal do Bispo Macedo. Teu pai fuma maconha até queimar o dedo. Quando chega na ponta e fala, tá maluco, é aqui que tá o segredo. Que tá o segredo, tá ligado que essa é a falha. Seu pai morreu, pra falar com ele você tem que acender vela na encruzilhada. O bagulho é doido, parada é louca. Bateram neurose com seu pai porque ele tava furando a fila da sopa. Eu fui lá na encruzilhada, porque sua mente é um herege. Eu falei com o meu Zé Pelita, por isso que hoje em dia ele me protege. De verdade ele toma punch, tá ligado aqui na parada. Você é despacho sem fé, porque você não serve pra nada. Pra você ver que até o Zé Pelita te gasta. Ele aparece na sua frente e fala, dá benção na bengala. Yo, vem. Mas falar esses bagulho é foda. Sua avó é sem dente e eu fico puto. Ela é sem dente, ela chupa bife e mastiga suco. Ela mastiga suco, de verdade então vai se fuder. Tua avó tem um Alzheimer desde 2010, nem sabe mais quem é você. Esse cara toma punchline e eu faço a improvisação. A plateia também teve Alzheimer, porque ninguém se viu saindo campeão. Mas você tá ligado, meu mano, que eu vou no momento. Com um pé desse tamanho, tu faz embaixadinha com saco de cimento. Tá ligado? Se acostuma. Sua casa é velha, a coluna da sua casa é corcunda. Eu sei que ela é corcunda, esse cara não é esquisito. Quer falar do meu tênis, tô que nem fini, igualzinho o carro é frito. Esse cara toma punchline, de verdade é o antitoma. A tua Kenny já tá aqui, mas na alma do que a Leona. Você não tem almoço, não tem nada em casa. O seu lanche da tarde é percevejo na brasa. Tá ligado? Esse é o papo. Você pegou a essência do percevejo e passou no sovaco. Caralho, e as palmas. Caralho, obrigado, família. Afinal de contas, uma hora tem que acabar, mas toda semana tem de novo. Certo. Decisão na mão de vocês. Bom demais, vou pedir que todo mundo que está na praça... É esse tanque que geral quer, mano. É esse tanque que todo mundo quer, mano. E na moral, falta uma batalha assim no Brasil, né, mano? Que falta faz uma batalha do tanque no Brasil, né, mano? Caraca, velho. Que isso? Olha isso, mano. Escutou a rima do moleque? Vote agora, certo? Isso aqui vai explodir, mano. Essa batalha fica... Se o tanque começa a vir nesses estilos... Não vai ter como, mano. Sem mais delongas, barulho pra quem gostou mais da rima do MC Torment! Diferentemente, se você acha que é o campeão dessa noite, faça muito barulho para MC PQ! Diante disso, eu declaro o rei do absurdo, PQ, grande campeão! Foda demais. Ô, oh, que isso. Aqui, ó. Já tá aqui, ó. Além Malagueta. Ô, oh, rapaziada. Papo reto, mano. Que isso, mano. Esse primeiro round dos caras, mano. Essa moda... Eu tô vendo que essa moda tá começando a pegar, hein, mano.